Vamos conhecer hoje uma das mansões mais belas que você pode comprar hoje no Alphaville Cruzeiro do Sul. Mansão de 800 metros quadrados de terreno, 738 metros quadrados só de construção. Elas são três pisos. Piso inferior simplesmente fantástico. Você tem um salão de festas que pode transformar em uma balada, cinema. No piso térreo você tem um home cinema, escritório lindíssimo, uma piscina com borda infinita com a vista espetacular da cidade. Você tem uma sauna molhada. A mansão simplesmente incrível. Pé direito duplo, fantástico. Um neoclássico, um dos mais lindos que você pode ter hoje. Casa muito nova, tá? Casa pouco mais de um ano de construção. Casa zerinha, muito tecnológica, tudo automatizado. E ela, você tem a opção de comprar com os móveis ou sem os móveis. Mobília de altíssimo padrão, de muito bom gosto. Vamos? Aqui nós já temos um projeto de jardinagem lindíssimo, tá? Esses pinheiros ficou simplesmente sensacional. Olha a arquitetura dessa casa, que incrível! Uma das mais belas arquiteturas que eu já vi. Essas plantinhas deu todo o charme na fachada. Gramadinho, muito ponto de iluminação. À noite essa casa fica simplesmente fantástico. Iluminação dela muito linda mesmo. Eu sou apaixonado nessa casa. Os degraus flutuantes, degraus bem largos, bonito, imponente. Essa é uma das portas mais incríveis que eu já vi. Não é porta de ACM, geralmente essas portas são de ACM, tá? Um material meio que um plástico, não sei te descrever, mas é meio que um plástico. Essa aqui, ela é de aço, aço puro, porta muito imponente, pivotante, tá? Tem uns detalhes que deixou ela bem imponente, bem bonita. Olha a cor dela, que linda. Bem diferente, viu? Bem diferente do comum. Sinta-se em casa, viu? Olha que espetáculo. Gente, que porta bonita. Aqui nós temos separação de três ambientes, tá? Separação por móveis, integração muito boa. Naquela parte de lá, toda envidraçada. Então você pode abrir todas aquelas portas lá que ela integra com a sua área de lazer. Aqui nós temos seu home cinema, bem separadinho. Fechou, ficou bem separado. Olha o detalhe da lateral dessa casa. Que bacana. Olha os detalhes. Tem um espaço de convivência ainda. Logo aqui nós temos o escritório. Temos o lavabo. E que lavabo lindo. Olha essa pedra esculpida. Que maravilhosa. Todo o revestimento do lavabo de alto padrão. Revestimento muito bonito, de bom gosto. Eu adoro essas portas, esses detalhes de ripado. Amo mesmo. Ambiente bem aconchegante para 8, 10 pessoas tranquilamente. Ambiente bem gostoso, muito bem decorado, tá? Toda climatizada. Olha esses lustres, que lindo. Dá todo o charme. Escadas com degraus flutuantes, dá uma sensação muito bacana. Chega mais perto. Os degraus, eles não tem coluna desse lado de cá, parece que ele está flutuando. Com esse guarda-corpo de vidro também dá um ar bem diferente. Aqui nós temos mais um ambiente, tá? Você pode perceber como está todo fechado com cortina, mas tem muita entrada de luz natural, muita vidraçaria, muita ventilação.
uma mesa de jantar gigante. Olha o tamanho dessa mesa, que tem 12 lugares, ainda sobra muito espaço. Pé direito dessa casa aqui tem, deve ter mais ou menos 7 metros e meio, tranquilamente. Pé direito muito imponente. Aqui você pode encostar essas portas todas no canto e integrar completamente esses ambientes. E aqui está uma das melhores partes, na minha opinião, que é a varanda gourmet e o lazer, né? Aqui nós temos um ambiente fantástico, tá? Esses móveis, eles são preparados para receber chuva, sol, eles são pro tempo. Ele pode ficar aqui que ele vai demorar, desgastar. Eles são exatamente para esse tipo de ambiente. Temos mais uma mesa, aqui já coberta, mesa muito bonita, de bom gosto, de granito preto. Fantástico. Aqui é a nossa área gourmet, uma boa área gourmet com a bela. Dá só um spoiler da vista ali, cameraman. Que linda! Imagina você aqui fazendo um churrascão com sua família, com seus amigos, para uma vista, olhando para uma vista dessa. Fantástico. Mas antes de olharmos lá, olha aqui, integração perfeita também da cozinha. Fechou, a cozinha separadinha. Abriu, a cozinha está integrada com o seu gourmet. A sauna, sauna molhada. Vocês sabem o que é sauna molhada? Vou mostrar para vocês agora. Não tem nada a ver com sauna seca ou molhada. É sauna molhada. Temos vários móveis. Temos o banheiro. Olha o revestimento desse banheiro, que lindo. Maravilhoso. Não tem nada meia boca aqui, viu, gente? Aqui nós já entramos num box, que é pro chuveiro, para você abrir os poros, entrar pra sauna. Sauna molhada é isso aqui. Você tá aqui tomando uma sauna, dá um tibu da piscina, já sai lá fora. E vice-versa, você tá tomando banho na piscina, passa aqui por baixo, entra dentro da sauna. Isso é sauna molhada. Sem contar que você está aqui tomando a sua sauna e contemplando essa vista. Olha a vista que você tem da sua sauna. É uma das casas com a vista mais privilegiada do condomínio. Muito bonito. Não tenho palavras para descrever o quanto essa casa é bonita. Aqui nós já temos um pergolado que ficou simplesmente fantástico, tá? Todo no aço. Aqui temos uma prainha, hidro, que tem alguns pontos de hidro. Essa piscina, ela é borda infinita, tá? Ela não tá com aspecto de borda infinita porque ela tá meio vazia, mas encher um pouco ela, a água cai para lá. E aqui nós temos a piscina muito grande, viu? Pode até não aparecer no vídeo, porque a casa ela é gigante e pode não aparecer, mas a piscina é muito grande. Vou até passar para o lado de lá. Gente, isso aqui é sonho demais. Muito sonho. Aqui logo embaixo não vai dar para vocês verem, mas tem um espaço onde a água da borda infinita cai. Todo o revestimento, o piso dessa área é uma pedra em granito muito linda, tá? Logo aqui embaixo, nós temos o jardim. Tudo com irrigação automatizada, você não precisa de fazer nada. Olha aqui para você ver. Desce aqui, cameraman. Esses pinheiros à noite, com os pontos de iluminação, fica simplesmente lindos, maravilhoso. Isso aqui é o espaço da borda infinita que eu acabei de falar para vocês. A água enche e cai aqui. Tem todo o sistema que volta, muito bacana. Olha o piso. Aqui embaixo, onde ninguém vê, olha o piso. Vê se não é surreal. Aqui também, guarda-corpo em vidro. Gente, quem coloca guarda-corpo em vidro nesse tipo de ambiente? Para você ver
o quão caprichoso foi feita essa casa. Aqui nós temos uma escada que vai pro subsolo, mas ainda nós não vamos ver o subsolo agora. Vamos conhecer. O subsolo é simplesmente incrível, sensacional. Fica até o fim que você vai gostar. Meu Deus, olha a vista que você tem daqui. Lembrando que esse condomínio, nós estamos bem próximo ao lago, tá? Esse condomínio aqui, ele tem um lago fantástico. Você pode usufruir, andar de stand-up paddle, pedalinho, inclusive instalaram um pedalinho esses dias. Condomínio simplesmente fantástico. Ficou incrível, incrível esse pergolado. Deu todo um charme. Nós vamos passar agora pela cozinha, bem integrada, tá? Olha que cozinha maravilhosa. Uma bancada em ilha com a pedra negra fantástica, fogão aqui no meio, muito armários, armários de altíssima qualidade, altíssimo padrão. Geladeira, olha o tamanho dessa geladeira, e pode colocar uma maior ainda, e olha que essa geladeira não é pequena, gigante. Bastante espaço. Torre quente, armários espelhados de muito bom gosto. Os armários estão praticamente zero. Não vai precisar nem de manutenção. Aqui nós temos uma dispensa. Elevador novo, novo. Instalou há poucos meses. Ele vai desde o subsolo. Você chega com o carro lá no subsolo. Até o primeiro andar. Aqui nós temos acesso ao subsolo. Ao subsolo nós vamos conhecer por último. Vamos primeiro conhecer os quartos. Os pontos de iluminação da escada também dá uma valorizada nesses degraus incríveis. Nessa pedra maravilhosa também. Ornou bastante. Esses lustres são incríveis, né? Olha que lustres maravilhosos. Vou trocar de óculos porque tá para os quartos agora. Aqui nós já temos a suíte principal, mas antes de conhecer a suíte principal, que é simplesmente fantástica, vamos conhecer as outras três suítes. Olha a vista que você tem de cima. Olha esse pé direito duplo. Daqui de cima, o pé direito já é alto. Pé direito gigante. Mais guarda-corpo para peito aqui em vidro, tá? Armários espelhados, roupeiros. Aqui nós temos uma suíte já com armários, completinha, tá? Por favor, entrem primeiro que vocês são os convidados. Uma boa suíte, de muito bom gosto. Aqui já tem umas pedras mais pretas. Na parede, um revestimento um pouco mais claro, rajado. Revestimento muito bonito. Todas as persianas são automáticas, tudo no controle. Nem preciso falar novamente sobre esses reparos, né? Incríveis. Iluminação embutida. Casa sensacional. Hoje, sem dúvida nenhuma, uma das melhores opções à venda que nós temos hoje no mercado goiano. Mais uma suíte com bom tamanho. Banheiro também grande, tá? Com o mesmo revestimento da primeira suíte que vimos. Esquadrias, todas as esquadrias da casa são pretas, inclusive são as mais caras e as mais charmosas. Que mais ripado, dá um ar de sofisticação muito maior também. Mais uma bela suíte, essa suíte já é bem maior que as duas últimas que nós vimos. Também tudo automatizado, tá? Banheiro incrível, com as mesmas pedras pretas, revestimento
branco rajado. A suíte já é bem mais espaçosa. E olha que as outras não são pequenas, tá? Longe disso. Com aquele mesmo ripado lindíssimo de alto padrão. Mais roupeiro aqui. Muito bem aproveitado o espaço. E aqui a maravilhosa suíte master. Vocês vão pirar porque essa suíte... Olha, primeiro, olha o tamanho dela. Mas ali ainda tem uma surpresa. Antes, vem aqui. Suíte bem reservada. Fechou aqui. Aqui tem o closet e o banheiro. Fechou. Está bem reservado o seu closet, banheiro, revestimentos. Tudo de bom gosto. Bastante ripado. Tá? Bem aconchegante. Olha o tamanho desse closet, gente. Olha esse closet, que maravilhoso, muito armário mesmo, bem grande. E aqui nós temos o banheiro, uma bela hidro, tá? Uma bela banheira. O sanitário bem reservado, tá? Com vidro fumê bem reservado. Olha os detalhes, deixa eu acender aqui que... Olha os detalhes desses revestimentos. Que lindo. Pia dupla, tá? Cada um tem a sua pia. Não tem briga quanto a isso. Armários de muito bom gosto. Combinam muito com a proposta da casa. Gente, olha esse revestimento. Que maravilhoso. Casa sensacional. Fantástica. Agora tem o plus do quarto. Cama, você pode colocar a Super King, aqui ainda vai sobrar muito espaço, quarto gigante, tá? Todas as persianas são automatizadas, você abriu, aqui já tá correndo bastante vento, você pode encostar essas portas aqui, integra tudo. E aqui nós temos uma varanda, e olha a vista disso aqui, essa varanda fica em cima daquele pergolado da piscina. Olha a vista que você tem dessa varanda. Que incrível. Gente, se isso aqui não for a oitava maravilha do mundo, eu não sei o que que é. É, na verdade, eu não sei mesmo. Mas é lindo. Tá? Aqui temos uma pedra em granito e ali um deck em madeira. Todo parapeito, todo envidraçado. Tá? Lindíssimo. Aqui o lago do condomínio. O lago é onde faz a divisão do Alphaville IP, que é o do lado de lá, e o Alphaville Cruzeiro, que é esse que nós estamos. Sensacional, casa maravilhosa. Vista sem comentários. Passinho lateral. Agora nós vamos conhecer o subsolo. Subsolo incrível, tá? Você pode fazer uma balada no subsolo. Tem o cinema, nós já vimos o home cinema, mas lá ainda tem o cinema de verdade. Vamos lá. Aqui nós estamos no primeiro andar e nós vamos descer do subsolo. Nós vamos descer para o subsolo de elevador. Por favor. Confortável, rápido. Mil milhão de anos depois. Estamos entrando agora no subsolo. Subsolo incrível, tá? Aqui nós temos toda a área de lavanderia, muito boa, gigante. Não vamos olhar porque geralmente tem um pouco de bagunça, mas é uma lavanderia muito boa, viu? Bem reservado no subsolo, não vai ter problema com bagunça. Deixa eu ver se eu acendo as luzes aqui. Gente, olha isso aqui. Um cinema. Aqui nós temos um espaço que fica embaixo da escada. Você pode fazer uma adega. Tá com seus vinhos. E olha isso aqui. Que incrível. Cinema pra... Aqui cabe mais uma poltrona. Três. Nove poltronas confortáveis. Tá? Confortáveis. Isso eu estou falando de poltrona. Dessas poltronas aqui. Se for aqueles sofazões, cabe mais lugares ainda.
Cinema muito confortável. Gostei muito desse tipo de piso. Fechou aqui. Tudo escuro, bem reservado. Muito bacana. Ripado até nessa área de lavanderia. Olha isso, vê se isso não é luxo. Vocês têm noção quanto isso aqui é caro? Sensacional. E aqui está o seu salão de festas. Tem um salão de festas para 100 pessoas tranquilamente aqui. Você pode fechar e isolar e fazer simplesmente uma balada. Sensacional, né? Aqui você usa como garagem também. Você pode colocar os carros tanto na lateral ou mesmo aqui dentro. Você pode fazer uma mega garagem também se você for um amante de carros. Tá? Tem iluminação, ponto para ar-condicionado. Aqui é a escada onde nós estávamos aquela hora na piscina. Desce aqui, sobe aqui, nós vamos dar lá na piscina. Aqui tem banheiros, excelente espaço. E essa é a rampa da garagem. Você desce ali na fachada da casa e desce aqui. Não é uma rampa muito íngreme, tá? Então, bom espaço. Vamos subir por aqui e voltar pro lazer. Olha que maravilha esse jardim. Que sensacional isso aqui. Que ambiente gostoso essa casa. Olha essa piscina, que maravilhosa. Olha o vidro da sauna, vai até lá em cima. Esses pinheiros dão todo um charme também para casa. Casa sensacional. E se você tem interesse ou conhece alguém que tenha, entre em contato comigo.